As casas André Luiz é a máxima expressão da corrente do bem. Aqui todo amor dedicado é recebido em dobro. É no olhar, no sorriso, no abraço apertado e nas sensações de vitória diária que nosso trabalho é recompensado. Você enxerga o problema dos outros, né? Compara com os seus e vê que tem solução, né? Acho que todo mundo ajudando um pouco não fica pesado para ninguém e você acaba fazendo com satisfação. Fundada em 1949, quando apenas 15 crianças podiam ser atendidas em uma pequena casa em Guarulhos, as Casas André Luiz hoje conta com uma unidade de longa permanência onde 600 pacientes residem 24 horas nos 365 dias do ano. Deficientes, familiares e cuidadores são acolhidos, orientados e tratados. No total, são 195 mil atendimentos gratuitos anualmente, que abrangem clínica médica, odontológica, enfermagem, farmácia, fisioterapia neuromotora e cardiorrespiratória, fonoaudiologia, psicologia, terapia ocupacional, serviço de nutrição e dietética, entre outros serviços. Se os números já surpreendem, a qualidade dos serviços prestados certificados pela ISO 9001 colocam a instituição num patamar ainda mais alto. Terapias diferenciadas, formas de comunicação alternativa, alimentação balanceada e aulas de educação física adaptada fazem parte do dia a dia dos pacientes, tornando-nos assim modelo e referência para o mundo no atendimento ao deficiente intelectual e físico. Aqui, cada paciente tem um tratamento específico. Afinal, são pessoas únicas e com necessidades diferentes. Eu percebi lá que o atendimento ele é muito humanizado, né? Por exemplo, num hospital você trata a doença e só, e vai embora. Ali, o próprio nome diz casa, casa é para sempre. Sustentabilidade é outra marca das Casas André Luiz. Desde os tempos em que ninguém falava as palavras reciclar, reaproveitar e meio ambiente, a entidade já estava na vanguarda dessas ações. Isso graças à coleta, recebimento e revenda de móveis, roupas, eletroeletrônicos, decoração e objetos que são verdadeiras relíquias, materiais que a comunidade doa ao Mercatudo das Casas André Luiz. Uma frota de caminhões retiram as doações feitas pela sociedade e que poderiam virar lixo e entulho, mas que reformadas são revendidas em nossas lojas espalhadas pela Grande São Paulo, Campinas e Sorocaba. Estas unidades geram renda para a manutenção das atividades da instituição, uma prova de que nossa responsabilidade social vai além dos muros e que podemos juntos buscar a nossa sustentabilidade e a do planeta. E a gente percebe que as pessoas, quando elas têm conhecimento da causa, e elas começam a doar um pouco mais, né? Então, sempre a forma de doar é importante, porque elas veem, assim, talvez não a forma de se livrar das coisas que tem na sua casa, mas ajudar o próximo. Todo dia tem que dar o remédio, todo dia tem que ter o cuidado. Então, é uma locomotiva, né? Então, assim, se cada um tentar envolver novas pessoas, isso nunca vai parar, né? Que até está na essência do ser humano, de ajudar. E ajudar faz bem. Para manter tudo isso funcionando, além dos Mercatudos, contamos com a ajuda de muitos amigos. Empresários, artistas, voluntários e parceiros que ajudam a manter este trabalho de amor e solidariedade. A gente tem um sentimento de dever, obrigação, satisfação de fazer uma roupa diferente para cada criança.
gente iniciou a contribuição em 2006, né, através do jantar iluminado, e vimos o esforço, o empenho das pessoas, né, que participam, e a gente meio que se envolveu. Com o passar dos anos, descobrimos que o nosso maior tesouro são os nossos amigos. Foram eles que ajudaram a construir e que mantêm até hoje a nossa casa. A gente sempre pensa em ser melhor, né? Por que que eu não sou melhor? Por que que eu não posso ser melhor e não posso parar de reclamar se eles, tudo que eles passam, eles são felizes, e por que não seria? Thank you.